Você vem? Você ficou 2 semanas no conserto. A casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Eu posso arranjar. Tá. Eu Kara! Sim, Todd. Me traz uma gelada! Pode deixar. Oh, cara. Sai da minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir.
merda é essa? Parece entediada. Não quer brincar um pouco? Não vai pra escola hoje? Não quero você mexendo nas minhas coisas. Isso me deixa nervoso. Desculpa, Todd. Não se mete em nada que é meu, a menos que queira me irritar. Você quer me irritar? Não, Todd. Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Brinquedinho bonito. Qual é o nome?
Vamos. Outros 225 mil empregos eliminados da economia americana. A presidente Warren se pronunciou na abertura de uma nova fábrica da CyberLife Milwaukee. No evento, a presidente elogiou a contribuição. Sai da frente! Eu só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Alice no País das Maravilhas. É claro.
Então gosta de ler. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. Você é tão quieta. Espero não te assustar. O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Credo. O que, que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo.
Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. Tempo parcialmente nublado, 12 graus Celsius. 80% de umidade com forte possibilidade de chuva à tarde. Parece o dia perfeito para ficar na cama. Eu fui buscar a tinta que você encomendou. Ah, sim, eu me esqueci. Essa é a grande diferença entre mim e você, não é, Marcus? Você nunca esquece de nada. Me dê o braço, por favor, Carl. Não. Carl. Obrigado. Acabei de abrir os olhos e já tenho que ficar sentindo dor. Humanos são máquinas tão frágeis. Quebram com facilidade todo esse esforço para continuar vivo. Ei, o que houve com suas roupas? Ah, não é nada. Eram só alguns manifestantes nas ruas. Que bando de idiotas. Eles acham que podem interromper o progresso agredindo androides? Espero que não tenham te machucado. Ah, não, não. Eles só me empurraram, Carl. Eu tô bem. Ok. Eu vou te levar pro banheiro agora. Oh. Alguma coisa especial na agenda hoje? É, tem a inauguração da sua retrospectiva no Museu de Arte Moderna. O diretor da galeria deixou 4 mensagens pedindo para confirmar sua presença. Eu ainda não decidi. Vamos decidir mais tarde. Ok. Que mais? Só mensagens de fãs. Eu já respondi. Tem notícias do Léo? Não, Carl. Quer que eu ligue para ele? Não. Não, deixa para lá. Estou faminto. O café está pronto. Bacon e ovos do jeito que você gosta. Obrigado, Marcus. Não há de quê. Obrigado, Marcus. Televisão. Atenção ao
Por que não faz alguma coisa enquanto termina o café da manhã? Está bem. Certo, Carl. Televisão desligada. A humanidade é deprimente. Só tem ganância, estupidez e violência. 5.000 anos de civilização e é aqui que viemos parar.
O seu jeito de tocar está bem diferente. Às vezes acho que é mais humano do que a maioria de nós. Um dia não estarei mais aqui para cuidar de você. Vai ter que se virar sozinho. Fazer suas escolhas. Decidir quem você é e quem quer ser. O mundo não gosta de quem é diferente, Marcus. Não deixe ninguém dizer quem você deve ser. Vamos para o estúdio. Vamos ver onde paramos. Retire o lençol. Então, qual o veredito, Marcus? É, tem alguma coisa especial nela. Não sei dizer bem o que é. Acho que eu gosto. A verdade é que não tenho mais nada a dizer. A cada dia que passa, me aproximo do fim. Sou apenas um velho que não quer largar seus pincéis. Carl. Mas já chega sobre mim. Vamos ver se você tem talento. Experimente. Tente pintar algo. Pintar? Mas pintar o quê? Pinte o que quiser. Experimente.
é uma cópia perfeita da realidade. Mas a arte não é sobre replicar o mundo, é sobre interpretá-lo e acrescentar a ele, mostrando como você o enxerga. Carl, eu acho que não consigo isso, não está no meu programa. Vamos, tente, use aquela tela. Confie em mim. Feche os olhos. Feche os olhos. Confie em mim. Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes. Agora concentre-se em como isso te faz sentir. E deixe sua mão deslizar sobre a tela. Oi, pai. Léo? Não ouvi você chegar. Ah, eu estava passando por aqui e pensei em te visitar. Já faz tempo, né? Está tudo bem? Você não parece bem. Aham, eu estou bem, estou bem. Escuta, pai, eu estou precisando de grana, pai. De novo? E o dinheiro que acabei de te dar? Sabe como é que é? Eu já gastei. Está usando de novo, não está? Não, eu juro que não é isso. Não minta pra mim, Léo. Mas não faz diferença, eu só preciso de grana, mais nada. Desculpa. A resposta é não. O quê? Por quê? Você sabe por quê. É, sei sim, eu acho que eu sei por quê. Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que ele tem que eu não tenho? Inteligência? É mais obediente? Eu não sou, né? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina! Léo, já chega disso! Já chega! Você só pensa em si mesmo, tá cagando pra tudo, senão as suas pinturas. Você nunca amou ninguém. Você nunca me amou, pai. Você nunca me amou.